desafios e brincadeiras acompanhando o vídeo. Então, gente, vamos começar. Escolhi tudo aqui. Ordem de fazer, né? Primeira cola. Vou comprar uma grande. Que já tá muito barbeiro. Depois o creme pra ficar mais fofinho. Depois é o corante. Deixa. Já viu daqui a pouco aqui. Eu misturo os dois pra dar uma coisinha. Ó, o bicarbonato de sódio. E vou brincar. E a colher, né? Pra ficar mexendo. Olha a minha slime. Olha. Eu já testei, eu fiz pra todo mundo, ela ficou meio durinha. Durinha. Mas eu tenho um jeito assim, não passa de lente, tá? Vamos guardar com o deixa o like, se inscreve no canal, clica no gostei. Tchau, tchau. Até os próximos vídeos.